advogado também faz parte de um processo humanizado de cobrança através de garantia de condomínio, um processo que é muito bacana, que é um processo que traz positividade para os condomínios, né? Aproveitando que o Bruno da Soma Síndico já fez assim, ó, né? E eu tenho certeza que o Samuel vai dar conta do recado hoje. Samuel, boa tarde, o palco é seu. Obrigado mais uma vez pela gentileza de estar aqui com a gente nessa tarde. Obrigado, Sérgio. Como é que está o meu áudio? Tá bom? Bom, hoje é o dia do síndico, né? A minha conversa vai ser voltada só para ele. Ei, muito obrigado, mas hoje o foco é no síndico. E eu preparei uma conversa de pelo menos 30 minutos ou até 40, e bastante tempo para falar para vocês sobre inadimplência. E como eu fiz uma palhinha esses dias num outro evento, antes de eu chegar no ponto inadimplência, eu queria compartilhar com vocês as minhas impressões sobre o PIX. Muito está se vendo pela televisão, a todos os grandes bancos. Ninguém passou ileso a ser cooptado pelo Bradesco, Itaú, Banco do Brasil, Nubank e tudo mais, para fazer as suas chaves de cadastramento do PIX. Mas eu já notei que há muitas pessoas com poucas informações, porque os bancos estão chamando, venha, faça o PIX, cadastre sua chave conosco, mas as explicações ainda, a mim, me parece que são insuficientes. Eu, lá no finalzinho de 2019, me cadastrei junto ao Banco Central e acompanhei durante um ano inteiro as discussões técnicas do PIX. Eu sou só o advogado, também dono de uma garantidora, mas me interessei bastante em ver como a coisa funcionava e por esse ano inteiro me inteirei, li toda a documentação e acompanhei lá o corpo técnico. E o que eu gostaria de compartilhar com vocês aí brevemente, antes de chegar aí no ponto da inadimplência, é o que é o PIX e o que é o PIX para o condomínio, se vai valer a pena ou não vai valer a pena. Então, o PIX é um sistema novo criado pelo Banco Central, que é de pagamento instantâneo, onde as operações devem acontecer em até 10 segundos, ainda que o projeto inicial falasse em 3 segundos. E ele vai ser um projeto faseado. E nessa primeira fase do PIX, a ideia dele é substituir as operações de TED e DOC. Então, amigo síndico, quando você tiver que fazer um TED ou um DOC para um prestador de serviço pequeno, ao invés de ele emitir um boleto bancário, é provável que ele te passe uma chave PIX. E ela é super segura. Então, a primeira etapa do mundo PIX é para concorrência TED e DOC. Os bancos deram uma acelerada na coisa e ofereceram o PIX também para concorrer com cartão de débito. E o preço que eu tenho visto aí nessa operação PIX concorrendo com cartão de débito, ele é um pouco mais vantajoso, mas não é muito. Agora, o que nos interessa para o mundo do condomínio do PIX é, será que ele vai substituir o boleto bancário? Eu não conheço hoje no Brasil qualquer condomínio que não trabalhe com boleto bancário. Hoje é um instrumento super seguro, conhecido por todos. Aproveita-se aquele papel onde vem o código de barra para imprimir as outras informações de um boleto bancário, como balancete, prestação de contas, a previsão orçamentária do próximo mês e tudo mais, né? E o PIX, certamente, ele vem para substituir com uma outra forma, que ele vai deixar de ser aquela linha digitável que todo mundo conhece, aquelas barrinhas, né? Vai virar um QR Code, onde haverá mais informações para a gente trocar, inclusive, com os condôminos e condomínios. A Ideal foi selecionada pelo Itaú e pelo Bradesco na operação beta do PIX. Nós ficamos lá uma semana antes de abrir para o grande público, testamos com os dois bancos as operações, funcionaram super bem, mas ainda não, nenhum dos dois bancos, e eu conversei especialmente com os programadores do Bradesco, tinham previsão de trazer o PIX como um concorrente para o boleto bancário. Então, síndico, amigo aí do dia do síndico, para os próximos meses não teremos o boleto concorrendo com o PIX, mas é muito provável que até o final do primeiro trimestre do ano que vem, bancos e empresas de software comecem a incorporar a tecnologia PIX para a substituição dos boletos. Fisicamente não deve mudar muita coisa para o condômino, porque vai trocar ali o código de barra pelo QR Code, que são aqueles quadradinhos pretos. Achei bastante interessante a ideia do PIX, por isso que eu gosto de compartilhar com vocês. Eu me dediquei um ano estudando como é que a coisa ia funcionar. O que depende de nós
como usuários disso tudo, é pressionar os nossos bancos para que as taxas de PIX sejam mais atrativas que o boleto. Todo mundo aí que gerencia, que toma conta das suas cobranças em condomínio, sabe que condomínio não ganha muita escala, é difícil de conseguir uma negociação com o boleto. Hoje em dia nos cobram aí R$3, R$2,50, condomínio é até R$4, não é incomum encontrar um boleto desse. Realmente o boleto tem um custo interno interbancário mais caro, e o PIX veio, pelo menos com a ideia do Banco Central, é de diminuir bastante esse custo e deve ser repassado para o consumidor, aí o consumidor ou o usuário desse serviço. Então, o que eu gostaria de deixar de dica é: o PIX funciona? Funciona, é um instrumento novo e é super bacana, mas ele só vai valer a pena se ele for mais barato do que o boleto bancário. E só depende da gente para fazer esse boleto mais barato. Na revista Exame, falando, algum banqueiro de banco pequenininho foi lá e já botou a boca no trombone. Ele disse que o custo do PIX, de custo mesmo, no interbancário, é de 3 centavos para cada 10 transações. Então, tendo essa informação na mão, vamos sim, eu convido a todo mundo, quando o PIX vier a competir de verdade com o boleto, de pressionar os bancos e negociar bem essas tarifas. Tá? Falando em negociar tarifas, que é custo, né, síndico? E síndico. Ou na palestra, não, né? Nessa conversa sobre inadimplência. Inadimplência, eu não gosto muito do trocadilho, mas dizem que o síndico tem os seus problemas todos com ser criança, cachorro, caloteiro, mas eu nem gosto de chamar o inadimplente de caloteiro, acho que é só uma riminha para fazer com ser. E numa garantidora, eu também já nem gosto de usar o termo inadimplente, né? Ou devedor, ou cobrança. O que a gente faz numa garantidora é auxiliar o condômino que coloque de volta o seu orçamento doméstico em dia. Se a gente for resgatar um pouco da história da dívida de condomínio e comparar essa dívida de condomínio com outras dívidas que as pessoas têm no seu dia a dia, talvez seja dívida mais bem aceita, é uma dívida socialmente muito bem aceita, porque o condomínio usou todos aqueles benefícios, ele enxerga, ele vivencia que ele usou a água do condomínio, que ele usou a energia elétrica comum, que ele, o condomínio oferece segurança patrimonial para ele, para a família dele, conforto. Dessa forma, quando ele não consegue pagar o condomínio, é porque o condomínio ele se viu numa situação de escolha, e essas escolhas financeiras elas são difíceis e não cabe ninguém a julgar, onde ele vai optar, quando o orçamento dele sai do controle, em pagar uma coisa ou outra coisa. E aí, como a dívida de condomínio ela é barata para rolar, é barata se a gente comparar com os outros ônus, por exemplo, atrasar a energia elétrica da própria unidade, a companhia de energia elétrica pode cortar o fornecimento de luz da casa da pessoa, né? Não pagar a escola do filho é muito ruim, ou tem gente que consegue, teve um problema com cartão de crédito, entrou no cheque especial e essas dívidas aí são muito mais caras, né? A gente trata então essa dívida de condomínio como uma dívida socialmente aceita, porque as pessoas sabem que consumiram, né, e não negam aquele consumo. O que acontece é o descasamento do orçamento doméstico para com todas as obrigações. E isso traz para o síndico pelo menos duas ou três grandes dores de cabeça. A principal e a mais óbvia é a quebra do fluxo de caixa. Então, o bom síndico ele acaba gastando muito tempo do seu dia, muita energia, para ficar conciliando uma despesa que já aconteceu, né, com uma receita quase imprevisível, porque ele acaba não sabendo, ele tem uma média de inadimplência, mas ele nunca tem a certeza da inadimplência, né? E aí lá se vão dias e dias negociando com seus fornecedores a um desconto ou um reparcelamento, porque a inadimplência dele subiu. Então, esse grande drama da inadimplência para um síndico a gente conhece e realmente é ruim. E aí, qual é a outra dor que eu consigo desdobrar disso? Poxa, um bom síndico
tem que gastar tanto tempo com isso e ele deixa de lado outras emergências para o condomínio. Né? Ele acaba negligenciando, por algum momento, um atendimento por uma situação, para um condomínio que para esse condomínio é muito importante, e para o síndico fica em segundo plano, porque para ele é mais emergencial negociar essa falta de caixa do que ouvir a reclamação do barulho do vizinho, uma pequena obra, um pequeno reparo. Isso desgasta o síndico. O outro grande desgaste que traz para o síndico pela inadimplência é ter que cobrar um condomínio. Né? Quando o síndico ainda é orgânico, um síndico que mora no prédio, isso aí é o pior dos mundos, porque não é incomum de encontrar esse síndico orgânico ser amigo do inadimplente. E olha que constrangimento é esse, né? Bater na porta do vizinho amigo e dizer assim, poxa, você está com o condomínio atrasado, já tem 3 meses, você tem alguma expectativa de pagar? Ou aí o síndico se vê a contratar um escritório de advocacia. Poxa, às vezes o síndico é leigo em direito, né? Formado em administração, em contabilidade ou outra profissão, é um bom gestor, mas ele não é um técnico da área jurídica. E aí, como é que ele cobra o tempo do Poder Judiciário, do advogado? Poxa, distribuiu esse processo já tem 4 meses, o que aconteceu? Por que o cara não foi citado? Ele mora aqui. O segundo grande drama, então, do síndico, né? Então, se o primeiro drama dele é o próprio fluxo de caixa, é não ter dinheiro para as obras, né? O outro grande drama é esse, né? Ter que se envolver diretamente na cobrança, e quando é um síndico orgânico, ele tem que se envolver com um time, e às vezes um amigo, ou então ele tem que ter uma gestão de mais um prestador de serviço, que é um advogado, um escritório de advocacia. O outro drama que traz especificamente para o síndico, com a inadimplência, gente, é talvez a parte mais delicada, que é quando tem um devedor quanto mais, e ele chega no final de um ano devendo lá 10, 11 mil e balança na frente do síndico. Olha, eu tenho 8 mil aqui comigo. É pegar ou largar? É o cara que é estimulado pela inadimplência, porque ele já fez isso mais de uma vez, então ele deixa acumular uma dívida relativamente significativa para aquele condomínio e pressiona por um desconto, inclusive, sobre o principal. E muitas vezes o condomínio está precisando de dinheiro e a gente vive isso, especialmente no final do ano, que tem 13º, que tem um outro custo extra para ser pago e acaba sendo chantageado. Chantageado é uma palavra forte, mas às vezes é isso mesmo que acontece, né? Ser chantageado por um devedor e quer um desconto, inclusive, no principal. E eu já vi muito síndico ceder e isso acaba criando uma cultura dentro daquele condomínio de dívida. Porque como arrolar essa dívida? Ficou, inclusive, mais barata, saiu mais barato não pagar e pagar no final de uma vez só com um belo desconto, inclusive, sobre o principal, do que pagar mês a mês. Só que isso aí acaba com o condomínio, acaba com o orçamento do condomínio. Foi vendo todas essas dores, ou pelo menos essas 3 principais dores, tá? Que por falha de mercado, vem a ideia de uma garantidora. Se nem todos conhecem, eu não sei exatamente com qual é o tamanho do público para quem eu estou falando, então eu vou explicar o que é uma garantidora, ou especialmente dizer o que não é uma garantidora, né? Uma garantidora é uma empresa financeira que não concorre em hipótese alguma com a administradora. Então não confundam que a garantidora não é uma concorrente da administradora. A garantidora ela não faz às vezes a administradora, uma garantidora não faz a assembleia, a garantidora não gerencia folha de pagamento, nem RH de condomínio nenhum. Uma garantidora só faz o contas a receber do condomínio. Uma garantidora também não é uma empresa de síndico profissional. Nenhuma garantidora vai gerir, gestar, conversar, organizar qualquer condomínio. De novo, a garantidora só faz o contas a receber do condomínio. Então, o que é uma garantidora? Uma garantidora é uma empresa que presta serviço de cobrança, super especializado para condomínio, onde a filosofia talvez mais simples de encaixar é dizer assim, eu sou tão bom no que eu faço em cobrar que antes do resultado da cobrança eu entrego o dinheiro para o condomínio.
Né? Como funciona? Então, um condomínio que tem lá 240 unidades, 10%, 20% delas estão inadimplentes, não pagaram. Essa garantidora entrega no dia combinado, geralmente D mais 2, a totalidade da receita projetada, lá que foi rateada para todo mundo, e ela se encarrega de fazer a cobrança. Tanto a cobrança administrativa como a cobrança judicial. E isso traz para o síndico o alívio daqueles três problemas que eu coloquei inicialmente. Ele está com o fluxo de caixa dele positivo, porque no dia combinado do vencimento de cada condomínio, ele tem 100% da receita rateada que está lá na conta do condomínio. Ele não precisa mais contratar um escritório de advocacia ou bater na porta do seu vizinho para fazer a cobrança. Isso é papel da administradora, da cobradora. É ela que vai fazer a cobrança administrativa, é ela que vai negociar esse parcelamento, essa dívida com o condomínio que está inadimplente. Não é mais o síndico. Então, o síndico já não tem mais o constrangimento de cobrar o seu vizinho, ele não tem mais o constrangimento de ser indelicado e fazer essa proposta, né? E a última dor é a seguinte: o dinheiro que foi antecipado não é do condomínio, não é de cada um dos condôminos, né? O dinheiro é da garantidora. Então, só cabe a ela decidir se ela recebe uma proposta de um valor menor ou igual ao principal. Tirei das costas do síndico os três principais problemas. E sabe o que acontece? Especialmente no mês seguinte, e isso é um recado para todos os síndicos, o bom síndico, quando tem uma garantidora, ele automaticamente ele é transformado num excelente síndico. Ele vira um síndico excepcional. Porque todo o planejamento estratégico que ele montou no começo do ano, com a previsão orçamentária, ou no decorrer do ano, com as assembleias, rateios extraordinários para melhoria, para obra, manutenção, acontecerão. Então, pensa num gestor que o único problema dele de mostrar o excelente serviço que ele consegue fazer era ter um fluxo positivo de caixa, tá? E aí ele contrata uma empresa que garante para ele esse fluxo positivo. O cara que era bom e ele só não conseguia ser excelente porque ele gastava boa parte de energia do tempo dele tentando manter o caixa no azul, ele tirou talvez, se não a principal dor, mas uma das dores mais fortes no condomínio ou da gestão para o síndico, né? Que é ter caixa para realizar todas as suas obrigações, sejam elas obras ou manutenções. E aí eu chego em extremos, em condomínio com dificuldade das despesas ordinárias mesmo, né? Que eu atrasando a conta de água e a companhia de água reparcelava, sempre empurrando para frente essa dívida. Agora, eu quero aproveitar também a conversa, porque enquanto o Sérgio estava me apresentando, ainda que eu não pude ouvir todo o áudio, aí eu falo da minha garantidora. Tá? Nós temos como filosofia, nós somos mais que uma garantidora. Tá? Nós somos uma empresa de solução financeira para condomínio, solução inteligente para o condomínio. Eu acredito que foi a Ana Maria que disse que não, que comentou que o condomínio dela tem uma inadimplência baixa, mas elas estão pensando em fazer uma obra. Então, um dos serviços que as garantidoras fazem, ou pelo menos que a minha garantidora faz, é antecipar à vista um benefício para o condomínio, tá? E cobrar a prazo dos condôminos. Uma explicação, vamos para um exemplo, ou pelo menos para dois exemplos mais simples, né? Eu tenho aqui um condomínio muito perto de mim que precisou fazer a reforma dos elevadores. Então, eles contrataram a ThyssenKrupp do Brasil, que era a dona dos elevadores, e foi um projeto de R$350 mil. Rateando, e a ThyssenKrupp disse, olha, eu consigo parcelar para vocês em, no máximo, 4 vezes. Faz conta, puxa, olha, fundo de reserva, e a coisa ia ficar impagável. Eles nos procuraram e aí qual foi o negócio que nós fizemos? Né? Nós pagamos para o condomínio, no prazo que a Tissa negociou com eles, em 4 parcelas, e negociamos para os condôminos um parcelamento da capacidade de cada um. Nesse nosso caso concreto, foi em 2 anos. Então, eles tiveram benefício à vista, porque foi só o período de obra de engenharia e troca dos elevadores, que durou os 4 meses, que foi o período que a Tixen estava fazendo,
E nós entregamos para o condomínio também o benefício de nos pagar em 2 anos, cabendo dentro do orçamento doméstico de cada uma daquelas famílias. Nós não impusemos nada. Então, assim, essa é uma decisão do próprio condomínio. Se o condomínio tem caixa, faz de um jeito. Se não tem caixa, faz de outro. Pediu ser em 12 meses, pediu ser em 12 meses, em 18, em 24. É uma decisão do condomínio. Onde nós, como garantidoras, entramos apenas, desculpa, como solução financeira mesmo para isso. Né? Temos alguns exemplos, a gente começou com, e é mais comum no interior de São Paulo, foi na cidade de Franca, a cobertura das vagas de garagem. Poxa, a nossa primeira obra tinha sido orçada em 3 milhões e 400 mil. Era bastante dinheiro para aquele condomínio, né? Cada vaga custa em média R$ 1.700 e as pessoas não conseguiam se organizar. E era um condomínio de 1.400 unidades, era muito difícil organizar um fluxo de pagamento para todos. E um condomínio que já tinha um problema de inadimplência. Então, nós, em conversa com o síndico, nós não participamos da escolha de nenhuma empresa de engenharia, não palpitamos, a gente não olha contrato, nada. Nossa conversa é sempre com um síndico, ele que é o gestor do condomínio. E ele me disse, olha, é uma obra que vai durar 8 meses, então eu preciso que a obra seja paga em 8 meses, mas eu preciso pagar para vocês num prazo maior. E lá nós fizemos em grupos para que condôminos que conseguissem pagar em 12, pagavam em 12, pessoal de 18 meses, 18, 24, e a gente foi até 36 meses. Né? Porque, claro, o dinheiro tem um custo, né? E aí eu não preciso impor o meu custo igual para todo mundo. Eu consigo respeitar o bolso de cada um dos condôminos, né? Poxa, ah, mas eu tenho grana guardada, eu sou mais prudente e eu queria pagar à vista e não pagar nada pelo custo do dinheiro da garantia. Não tem problema, eu vou pagar à vista e eu não vou lhe cobrar nem um centavo por isso. Aí eu tenho um pouco mais de dinheiro, mas não tenho tudo e quero fazer em 6 vezes, a gente faz em 6 vezes. E aí, para exemplificar melhor para a Ana Paula, que quem levantou, ela estava pensando em fazer um retrofit, né? E como é que vai funcionar isso, Ana? A Assembleia Extraordinária provavelmente já foi, né? Aí vocês podem aprovar um orçamento para gastar ou já ter o orçamento fechado com a empresa de engenharia e eu acompanho o planejamento, o fluxo financeiro, o físico e financeiro da obra. No final das contas, quem fica muito satisfeito, além de todo o condomínio, é o próprio prestador de serviço para vocês, porque eu acabo servindo indiretamente como uma seguradora da vida deles. Quando tem uma garantidora dentro do condomínio, o prestador de serviço é o cara que pode se sentir mais seguro possível, porque ele sabe que o rateio das taxas ordinárias e extraordinárias vão estar garantidos não só pelo próprio condomínio bom pagador, como também pela garantidora. E é assim que funciona. Aí, nessa operação da cobrança, o que eu já percebi outras vezes, e as perguntas são realmente muito boas. Gente, eu vou dizer para vocês que eu tenho só 20%. Eu cheguei com 90% de a coisa, porque quando cair, vai cair. Eu já estou pedindo desculpas antecipadamente, que eu vim conhecer a nossa sede nova aqui em Florianópolis. Vamos fazer autopropaganda, são 590 metros quadrados e a sala está sendo entregue, eu só vim ajudar, dar uma olhada aqui na vistoria com as arquitetas. Uma das dúvidas, então, é como é feita essa cobrança pela garantidora, né? E o síndico, realmente, o síndico responsável, ele tem que pensar no bem-estar de todos os condôminos, não só do condômino inadimplente. A garantidora, ela leva uma vantagem financeira também para quem paga em dia. Como é que funciona o rateio? Eu vou explicar o óbvio para o síndico, mas às vezes é importante dizer o óbvio de uma maneira diferente. Quem paga o condomínio, paga por aqueles que não pagam. Toda boa previsão orçamentária, lá do começo do ano, ela escolhe duas opções. Ou ela tem uma rubrica inadimplência, e é bem claro, e diz assim, olha, eu acredito que a inadimplência, pela média dos últimos anos, ela vai girar em torno aí de 15%, 20%. Né?
ou tem síndico que conhece ali o seu público e coloca esses 15, 20%, faz um over em cada um dos preços, né? Então, eu acho que eu vou gastar 20% a mais na conta de água, em salário e tudo mais, que na verdade não vai gastar tudo isso, mas é um embutido da inadimplência. Quando vem uma garantidora, imediatamente essa conta ela cai para a minha taxa de serviço. Então, a inadimplência deixa de ser oscilante, né? O condômino adimplente ele para de pagar pelo inadimplente, esse 20, 15, 22%, que já foi previamente orçado lá atrás, e cai para a minha taxa. Sempre muito mais barata do que a taxa de inadimplência do condomínio. O outro receio que eu vejo é assim, puxa, mas a garantidora, então, ela vai contratar um matador de aluguel para botar uma faca no pescoço do meu condomínio, porque hoje ele é inadimplente, mas, puxa, não quero maltratar. Não. Nós cobramos respeitando, como tem que ser, o Código Civil e a Convenção de Condomínio de cada condomínio. Então, o custo dos meus encargos são exatamente 1% de juros ao mês, a multa de 2% uma única vez, a correção monetária e na questão dos honorários, o que está estabelecido na convenção de cada um dos condomínios. Eu tenho condomínio com 5, eu tenho condomínio com 10, com 15, com 20, e eu replico no meu contrato o que tem lá na convenção. Eu não posso cobrar e não cobro um centavo a mais do que seja o juro de 1%, a multa de 2%, a correção monetária, que não é nenhum ganho, é só o não prejuízo inflacionário, e o que tiver lá na convenção de condomínio para honorários. E eu sou intransigente de jeito nenhum. Gente, eu preciso só receber, né? E eu já não faço mais cobrança. Eu, na verdade, eu nunca fiz cobrança. Eu sempre fiz negociação de dívida. O que eu preciso é receber. Vai ter uma palestra logo mais com o Thiago e ele vai falar muito da cobrança humanizada. Tá? É uma boa expressão. Essa é a tônica dos dias de hoje. Eu não preciso espremer ninguém. E eu não preciso por dois motivos. Uma, que as pessoas já não são mais infantis, todo mundo já conhece dos seus direitos, conhece das suas obrigações. Dois, como eu falei lá no começo da conversa, a dívida de condomínio ela é socialmente super bem aceita. As pessoas sabem o que devem. E o que a gente está fazendo é esticando a mão para auxiliar no orçamento doméstico daquele condomínio. Então, se o camarada já está 6 meses sem pagar condomínio, é evidente que ele não vai conseguir pagar ao condomínio do mês mais uma taxa antiga. Ele precisa pelo menos dobrar aquilo. Então, é muito comum na minha empresa a gente ter parcelamento de 12 meses, de 24 meses, de 18 meses. Ah, precisa da entrada? Não, não precisa da entrada. Ah, mas eu quero da entrada. Então, vamos dar entrada. O outro benefício para o síndico levar, inclusive, para o adimplente é dizer que ele vai parar de sustentar o inadimplente, que não precisa mais ficar chateado com o vizinho que trocou de carro, que viajou para a Disney, que fez festa de 15 anos. Para o inadimplente, eu virei a fada madrinha, porque quando ele não paga o condomínio, ele pagou uma outra conta dele, né? Em final das contas, eu acabo financiando indiretamente a escola dele, o cartão de crédito, a conta de energia. Que a escola não parcela em 12, né? Mas se ele deixou de pagar o condomínio para pagar a escola, sou eu que estou parcelando, no final das contas, a escola do filho dele, né? E isso não me incomoda. Eu preciso só receber. E eu vou e me disponho a receber na forma e no prazo que a outra pessoa consegue pagar. Não vou tirar leite de pedra. Eu não estou, pela garantidora, eu não sou o malvado da história. Pelo contrário, eu sou o bonzinho da história. Eu sou o cara que vai manter o patrimônio dele íntegro, valorizando e indo cada vez mais adiante. Eu gostaria muito agora de abrir para perguntas. Eu vi algumas perguntas pulando aqui na minha tela. Se a gente atende o Brasil inteiro? Sim, atendemos o Brasil inteiro. Não tem dificuldade em nenhuma praça. Não concorro, como já falei, não concorro com o administrador. Tem gente que tem muito receio. Puxa, mas vai roubar o serviço da administradora? Não. Não concorro com um escritório que presta serviço de assessoria para o condomínio, hipótese alguma. Eu não dou consultoria, eu não vou em audiência trabalhista, eu não vou analisar contrato, eu não estou junto com o síndico no dia da assembleia. Eu simplesmente faço o contas a receber do condomínio de forma muito profissional, né? Que é o slogan. Eu sou tão bom
na minha cobrança, ou eu acredito que sou tão bom que eu antecipo esse dinheiro para o condomínio. Né? Ah, e se lá na frente a garantidora não conseguir cobrar? Prejuízo meu, porque então eu não fui tão bom quanto eu achei que eu fosse. Né? O meu slogan é esse, né? Eu vendo esse serviço, um serviço de excelência. E não só vendo serviço de excelência, como ao contrário de quem só diz que vende excelência, eu entrego a excelência na frente. Eu vou lá e olha, e a minha excelência tem número, minha excelência está na conta do condomínio. E se der errado, é porque eu não fui excelente no meu serviço e eventualmente há coisas que não dão certo, fogem aí do controle e aí o prejuízo é meu. Ah, ó, chegando aqui, a Clênia apareceu. Boa tarde, Clênia. O Sérgio, me ajuda, Sérgio. Eu consigo ouvir alguém ou as perguntas só vão aparecer aqui na tela do celular? Vamos ver, alguém tem alguma dúvida? O Bruno fez algumas perguntas da Soma Síndicos lá do Rio de Janeiro. Né? Já mandei o Instagram, ideal garantidora. Eu escrevi errado o Instagram. Está sem a letra A. Vou escrever novamente. Ideal. Localizei aqui, valeu, obrigado. Localizou, né? Já localizou. Vânia Reis, quer falar? Temos o 0800 para um contato melhor. 0800-034-1600. Outra maneira, que a gente atende muito bem o Brasil inteiro, com algumas tecnologias que nos permitiram isso. Inclusive, a gente tem um telefone para cada cidade exclusiva, para que o condômino daquela cidade se sinta realmente acolhido. Ninguém liga para DDD, ninguém liga para falar com o robô. As pessoas ligam para conversar e tirar as suas dúvidas direto com o ser humano. A nossa equipe. Eu estou vindo para uma sala mais do que o dobro do que eu tenho hoje, que é para continuar tendo um atendimento de excelência, um atendimento humano mesmo, para entregar para as pessoas a solução que ela precisa. Muito legal. Muito legal, Samuel. Ficou bacana, o pessoal já está com o teu contato aí, a síndica Fátima Araripe também, do Rio de Janeiro, já colocou aqui os dados também, já fez as perguntas aqui. Muito bacana. Eu acho que passou o recado, né? Explicou direitinho. Eu não queria me alongar, sabe? Porque o meu celular já me avisou que eu estou só com 10% de bateria. Daqui a pouco ele vai... Vamos acabar. Quero te agradecer. Só quero avisar o pessoal, antes da gente terminar, que a gente está nesse link aqui, ó. Tá? A gente está na sala lá de network agora, tá? Porque o Dr. Thiago Badaró realmente não vai conseguir estar conosco. Tem essa sala aí, tá? Samuel, quero te agradecer. Tem mais um minuto aí para as palavras finais, antes que acabe a bateria. Te agradecer, agradecer a tua presteza, a tua gentileza, viu? Gente, muito obrigado para quem teve a paciência e parabéns pelo Dia do Síndico. É um ofício muito, muito difícil. Puxa, é um síndico que é psicólogo, advogado, gestor, empreendedor, contador. Talvez a parte mais difícil realmente são as pessoas de cada um dos condomínios. É o condomínio que paga, é o condomínio que não paga, é a criança, é o cachorro, tudo isso é. Mas são pessoas e lutem para ver reconhecida essa profissão. Não sei ainda se vale a pena ter uma profissão realmente regulamentada, que exija diploma específico, mas eu acho que a gente tem que lutar para ter o reconhecimento do profissionalismo do síndico. Para que, e aí agora a propaganda é para o Sérgio, que tenha um curso de excelência como o Sérgio oferece, com reconhecimento, com certificação, não pode ser um curso valita de um final de semana, porque a complexidade da vida em condomínio, ela é muitas vezes maior que de uma empresa, porque uma empresa às vezes tem um dono só, no máximo dois, vamos lá, uma empresa muito, muito maior, ela vira SA e ela volta a ter um gestor só. Num condomínio, o síndico tem como dono a quantidade de moradores. O condomínio com 1.400 unidades tem 1.400 donos e um gestor. É muito, muito difícil fazer a gestão dessas pessoas todas que são tão heterogêneas lá onde estão morando. Então, síndicos do Brasil, parabéns. O que eu gostaria mais uma vez de deixar aqui é, na luta pela profissionalização, eu acho que o caminho adequado é exigir certificados, é exigir escolaridade, técnica, e não ir atrás de exigir diploma. Porque daqui a pouco você começa a criar uma casta nova, precisa fazer uma prova para poder ser síndico, e isso não leva a lugar nenhum.
Tá? O que leva é a boa educação, né? E é o eterno aprendizado de todos vocês. Gente, um abraço, um bom final de semana. Curtam aí o Dia do Síndico. Hoje de noite, deem-se ao direito de curtir o dia de vocês, porque certamente na madrugada pode ser que o telefone toque, porque alguém vai reclamar que o vizinho está fazendo barulho. Normalmente acontece isso. Nunca acontece. Obrigado, né? Obrigado, viu, querido? Obrigadão.